chegou, aliás, acabou de chegar a nova atualização do Istanbul Guys. E o que a gente vai fazer? Desinstalar o Istanbul Guys. É mentira! Zoeira, rapaziada, zoeira. Já atualizei meu joguinho e sabe o que a gente vai fazer? Você não sabe não? Nem eu. Uma hora depois... Beleza, pessoal, peguei um giro aqui só pra testar o quão sortudo eu sou na vida. É, parece que eu não sou tão sortudo não, cara. 10 gemas. Ah, uma ficha, cara. Ó, chegou também essa roda das operações peludas. E, sinceramente, até que tá barato, mano, né? Parece que a Scope ele acertou dessa vez. Vou pegar um giro aqui, vamos ver o que, que vem aí de bom. Vamos ver o que a gente consegue pegar, cara. Aí, pessoal, presente novo grátis, né? Vamos pegar aqui. Eu já tenho essa skin porque eles já deram isso grátis uma vez. Eita demora da bexiga, velho. Que demora, mano, pra entrar na partida, ó. Opa aí. Foi. Meio milhão de anos depois. Mano, não sei se é impressão minha. Com certeza não é impressão minha, cara. Eles modificaram, ó. A sensibilidade aqui da tela, ó. Você consegue virar com mais rapidez, com mais precisão. E não só isso, como eles também aumentou a largura do... Como pode dizer? A largura que você meio que leva... Nossa, tá um pouquinho estranho, hein? Caramba, ó. Ele é do meu time. Não, ele não é do meu time, não. Acho que ninguém aqui é do meu time. Onde fica aquela arma boa? Fica lá em cima, né? Olha ela lá, ó. Olha ela aqui, ó. Ó. Já peguei a arma boa, família. Já peguei a arma boa, ó. Ó, ó. Ó. Só que essa sensibilidade aqui eu acho que tá meio ruim, mano. Nossa, cara. Os caras têm vida infinita, é? Olha isso. Não, caramba. Não queria trocar minha arma, não. Nossa, eu sou burro, hein? Eu passei no negócio que troca de arma, velho. Sou muito burro. Poxa, os coisas têm vida infinita, é? Eu vou recuperar HP, família. Eu vou pegar uma nova arma. Essa arma aqui é mó velha. Ah, é igual a minha arma, velho. Peguei a mesma arma. Pô, você já tá quase indo, hein? Vem aqui. Cadê ele? Será que eu matei ele? Acho que eu matei. É, GG, família. O pai joga muito. Ah, agora eu entendi. O primeiro ele não vai aqui. Só os dois últimos. Legal. É, eu vou entrar aqui. Eu achei que tinha alguém que era do meu time, mas não tem, cara. Não tem ninguém do meu time, mano. Ó, capa, família. Capa, meu Deus do céu. Será que se eu mirar na cabeça dá mais dano? Eu só acho que essa sensibilidade aqui tá muito insana, rapaziada. Tem que ser... Aí, ó, boa, já levei um cara. Respeita, família, respeita. Ó, vou esperar HP aqui, ó, boa. Escudão, vou trocar de arma. É, veio essa Warden. Não sei se ela é efetivamente boa. Então vamos pegar o escudão aqui. E, rapaziada, não tem muito segredo, mano. Você tem que ficar aqui fazendo isso, cara, ó. Vamos pegar a vida aqui, tá vendo? Vai recuperando, vai como? Ficando bolado e passando por tudo aqui, cara. Olha só. Tem um coelhinho ali em cima, já vou como? Lá em cima é bom, hein? Lá em cima tem aquela arma que é forte, cara. Será que eu consigo pegar mais escudo? Consigo, mano. GG, tô full aqui. Full escudo, full tudo, rapaziada. Ah, era pra me ter pulado, mano. Não pulei. Tá bom, vamos tentar de novo lá. Ó, tem alguém me atirando. Ó. Boa. Ai, sobe, caramba. Ah, eu consigo tirar, ó. Mas ele não atira sozinho? É, ele atira sozinho. Entendi, cara. Que interessante. Essa daqui é a turbine? É, essa daqui. Essa daqui, rapaziada, pelo que eu sei, é a arma mais forte. Ó, essa daqui é a arma mais forte, pelo que eu sei. Ó, já vamos levar esse cara aqui. Ó. Mano, ela é muito forte, olha isso. Que arma forte, cara. Eu já vou finalizar ele aqui, ó. Para de pular, cara. Cara chato, mano. Para de pular, cara. Aí, já foi de cenas. Eu só acho que deveria ter uma animaçãozinha, galera.
Vocês não acham que deveria ter uma animaçãozinha? Eu peguei a turbine. A turbine é aparentemente aqui a arma mais forte, cara. Então eu não vou trocar ela não. Vou continuar com ela. Só vou pra cima dos caras, porque senão, mano, ó. Ele tá. É impressão minha ou ele tá fugindo de mim? Vem, cara. Não tenha medo. Hablas comigo. Hablas comigo. Vem, meu parceiro, vem. Vem, meu parceiro. Eita, agora corre. Agora corre, que é três caras, mano. Eita, preula. Ai, morri. Aqui foi duro, rapaziada. Poxa, mas eu nasço? Não. Eu morri, realmente. Nossa, velho. Beleza, pessoal. Puxei aqui mais uma partidinha, mano. E agora, o negócio vai ficar sério, tá? É, dá pra dar dois pulos. Eu tava pensando nisso. Não tava pensando sobre isso, na verdade. Ó, daqui eu vou pra cá. Ai, filha da mãe, machucou, tá? Olha lá, o cara já pegou, velho. Agora eu vou esperar, vou ficar aqui esperando, ó. Só enchendo ele de bala, ó. Toma, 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 toma. Boa, ganhamos. Rapaziada, tá da hora, mano. Tá da hora, tá legal. Tô curtindo pra caramba, mas sem enrolação, já vamos subir lá pra gente já conseguir pegar lá aquela arma lá, porque nós precisa, tá? E eu vou sair daqui porque o negócio tá como? Vou meter-lhe o pulo aqui. Dá pra dar dois pulos, sim. Só que aí você tem que ser só quando você tá no comecinho, assim, ó. Vou ficar aqui, provavelmente vai vir alguém pra cá, ó. Aí, ó. Turbine, já peguei a turbina, ó, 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 é só rajadão, rapaziada, é só rajadão, mano, ó, olha isso, olha isso. Cadê o cara? Meteu o pé. Olha, quase que eu troco de arma sem querer ali. Deixa eu pegar escudão aqui, boa. Tomar cuidado, rapaziada, por quê? Aquela hora eu perdi, porque eu tinha dois caras contra mim, mano. Eu fiquei no meio de dois caras, obviamente os caras vão atirar em mim, né? Isso é óbvio. Aí, ó. Aqui tem que ter como? Uma compressão boa, ó. Trocar tiro, ai. Cadê o mano? Ele vazou. Tá bom. Vamos procurar um escudão aqui, ó. Tem mais aqui. Eu só acho que deveria ter alguma coisa, rapaziada, pra fechar o mapa. Pra, tipo, obrigar os caras a lutar, entendeu? Porque se não, mano, nós vai ficar aqui, tipo... Os caras vão ficar recuperando HP a vida inteira, mano. Tem que ver se não tem alguém nas minhas costas. Aí, boa. Já eliminei lá. Bom, tô sem escudão. Agora, eu vou atrás de um escudo. Entendeu, rapaziada? E parece que acaba. Parece que tem munição. Arma, não é infinito. Da hora, da hora. Ó, olha o cara aqui. Peguei. Ele tá com muita pouca vida. E agora, tio? É agora. E agora? Foge não, foge não, foge não, foge não. Já foi, família. Já foi, mano. Acho que duas kills, né? Duas kills que eu fiz aqui já. GG. Da hora, mano. Eu como eu falei, eu já tinha jogado antes. Como? Como que você jogou, Lucas? Eu fiz um vídeo explicando, mas eu tive que apagar o vídeo. Olha, mano, o cara lá esperando, velho. Cara, cachorro. Tem que ser bom em trocar tiro, hein, rapaziada. Tem que ser como? Aí, eu tô conseguindo acertar ele mais do que ele me acerta, tá? Pode ver, ó, ele tá com menos vida, ó. É, mano, se você tiver uma boa movimentação, uma boa coisa aqui, você consegue até fazer alguma coisa interessante. Tem eu, ele e mais dois caras, mano. Eu tenho que tomar cuidado, muito cuidado com as costas. Eu vou ficar fazendo sabe o quê? Vou ficar aqui pegando esse escudão, galera. Ó, tem um cara ali, não sei se ele me viu. É, ele me viu, sim. É, dificilmente agora ele sai daqui, velho. Ele sai daqui vivo, na verdade. Não, carrega, carrega, carrega. Ai, ai.
Boa, mano. Mais uma kill, família. Tamo em peso, rapaziada. Tamo em peso, jogando muito aqui, tá? Vamos lá pegar o escudão. Ó o cara aqui, ó. De novo essa topeira, mano. Meu Deus, velho. Essa topeira tá enchendo o saco. Eu vou vazar daqui. Por quê? Porque eu preciso recuperar a vida, família. Só tem eu e essa topeira, só. Olha lá, ó. O cara tá me enchendo de bala aqui, velho. Não vou passar por ali não, porque senão vou acabar recuperando. É nesse momento, exatamente nesse momento que eu encontrei a passagem secreta. Uma coisa. Recuperando não. Trocando de... Ó, oh, tem um lugar secreto aqui. Caramba. Ele vai subir aqui, ó. Ele ia. Caramba. Caramba, rapaziada. Vocês viram? Eu não sabia desse lugar secreto não, mano. Que da hora. Ó, oh, tenho que recuperar HP. E o cara continua me perseguindo, velho. HP é só lá no meio, né? Tá bom. Vou aqui pro meio. Quando, ó, ele já vazou, ele lá. Eu vou recuperar aqui, família. Por quê? Porque eu quero ganhar essa partida aqui, ó. Onde ele tá lá, ó. Ó. Tem que ser bom em desviar, rapaziada. Tem que ter movimentação, mano, ó. Ó. Subir aqui. E agora? E agora? Eu tô com mais vida que ele. Ele tá com a mesma arma que eu, ó. Mas eu, como eu tenho mais vida... Nossa. Ah, é que ali ele não deixa atirar. E agora, topeira? E agora, topeira? Vem com nós, topeira. Ih! Topeira tá levando a surra. Vem, topeirinha, vem. Ih! Ganhamos, mano. Joguei demais, cara. Joguei demais, família. Que isso, cara? Que isso, rapaziada? O vídeo vai ficando por aqui. Não esquece de deixar seu like, se inscrever no canal. Se você for novo, ativa as notificações e se inscreve, cara. Temos vídeos novos todos os dias aqui nesse canal. É nóis, tamo junto. E mais uma coroinha pra casa.